Paz do Senhor, irmãos e amigos, em vista da situação que passa nosso país e demais nações, resolvemos participar desta importante corrente de oração e jejum. Nós, da Assembleia de Deus, Ministério de Perus, com sede nacional em Perus, São Paulo, Brasil, e suas congregações em todos os estados que trabalhamos, considerando este momento tão delicado, com a grave crise humanitária imposta pela pandemia Covid-19, resolvemos continuar o propósito de oração com base em 2 Crônicas, capítulo 7, verso 14. E se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus e perdoarei os seus pecados e sararei a terra. Mais do que nunca, precisamos clamar a Deus. A Bíblia nos mostra algumas autoridades e nações que decretaram jejum para obter resposta e perdão de Deus, como o jejum de Daniel, o jejum de Esther, o jejum de Nínive e outros que alcançaram o favor de Deus diante de apertos extremos. Podemos sim orar e interceder por nós e pelo povo, por nossas autoridades, para que Deus repreenda esta enfermidade e esta calamidade. O espírito de sabotagem, de mentira, de discórdia, de confusão e de engano, claramente evidentes na mídia enganosa nesse país. Nós, pastores e todo o povo de Deus, somos os intercessores neste momento de aflição. Domingo pode ser consagrado ao Senhor pelo jejum e oração. Vamos descer na presença de Deus. Certamente a sua palavra se cumprirá a nosso favor, com nossos pecados perdoados e a nossa terra sarada, em nome de Jesus. Faça um propósito por sua casa, sua igreja, sua cidade, seu estado, sua nação, pelos profissionais de saúde e por todas as autoridades que estão sobre nós, constituídas por Deus. Deus abençoe, conto com a participação de todos, em nome de Jesus. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Responda rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. Estamos cada dia mais conectados. Então, que tal usar as redes sociais para que mais pessoas conheçam o amor de Deus? Sabia que a publicação de um texto bíblico ou o trecho de uma mensagem pode salvar uma vida? Pode alegrar almas abatidas, encher corações de fé e aproximar mais pessoas de Deus? Siga o perfil da AD Perus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. O YouTube ganha cada vez mais espaço como fonte de entretenimento, aprendizado e troca de informações. Tem muito conteúdo bom. E outros que são perigosos e até malignos. Por isso, no canal oficial da AD Perus você encontrará cultos, pregações, louvores, agenda de eventos e muito mais. Vale a pena se inscrever e ativar o sininho. Assim, todas as vezes que tiver vídeo novo publicado ou estiver sendo feita uma transmissão ao vivo, a notificação vai chegar na palma da sua mão. Use as redes sociais para anunciar que Jesus salva, cura, batiza no Espírito Santo e breve voltará. Você
Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. A paz do Senhor a todos, irmãos, irmãs, amigos. É um prazer alcançar o seu lar através dessa programação online diretamente da Catedral das Assembleias de Deus, Ministério de Perus, em Perus, São Paulo, Brasil. Aos irmãos de nossas congregações em outras cidades, outros estados, outros países que estão ligados na TV Catedral, Deus abençoe a sua vida. Estamos firmes nesse propósito, vamos vencer em nome de Jesus. Quero aqui fazer uma palavra de oração, trazer uma palavra de oração a Deus, para que toda essa direção desse programa abençoado dos jovens da UMADEMP seja direcionado para o seu coração, para o seu lar, para a sua família. Soberano eterno Deus, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, agradecemos a Ti pela paz, vida e vitória, bondade e graça, por tudo que nos tem feito, nos tem sustentado, Senhor. Em nome de Jesus, Senhor, abençoa cada lar, cada ouvinte, cada família. Abençoa, Senhor, as nossas criancinhas, os nossos jovens, os nossos adolescentes, os pais, os filhos, os avós, os netos, os tios, os sobrinhos, aleluias, os sogros, sogras, genros e noras, traz paz aos lares, às famílias, repreende o espírito de temor, de terror, de medo, de pasmo, em nome de Jesus, fecha os canais do inferno para nos atemorizar, fecha os canais do inferno que tentam trazer, aleluia, tumulto, tenta trazer falta de paz, desorganização nos lares e nas famílias onde estamos recolhidos por esses dias. Tu tens o controle de todas as coisas, o controle das pragas, das pestes, da opressão, de tudo está nas tuas mãos, Senhor. Pedimos a tua bênção. Oramos, Senhor eterno, por todos os médicos, enfermeiros, técnicos, todo o pessoal operacional da área de saúde, os cientistas, Senhor, em nome de Jesus, traz graça, proteção, ânimo, repreende o espírito do medo, aqueles que estão internados, aqueles que estão enclausurados, aqueles que estão, Senhor, em quarentena, aqueles que estão em casa sem poder sair, os nossos idosos, em nome de Jesus, aqueles que estão enfermos, as nossas criancinhas, os nossos bebês, as mães gestantes que estão apavoradas, mas Tu és aquele que traz calma num ambiente perverso, Tu és aquele, Senhor eterno, como diz a Tua palavra, Tu traz a paz qual nenhum outro pode dar. Em nome de Jesus nos alcança, abençoa os cultos, as famílias, as casas, e consagramos esse tempo, em nome de Jesus a Ti, abençoa a equipe de produção aqui, o apresentador, em tudo Senhor, engrandece o Teu nome para a glória de Jesus, amém. Amados, amanhã nós temos um propósito com todas as igrejas no Brasil, propósito esse do qual nunca houve em nosso Brasil. Amanhã é um dia de jejum e oração. Vamos reunir os nossos irmãos, eu convido você jovem da UMADEMP para reunir conforme a orientação do seu pastor, na rua da sua igreja, na sua igreja. Nós aqui nos reuniremos na rua, não podemos entrar no templo, vamos manter as distâncias, mas nós vamos dar um brado aqui, neste bairro, nesta região, somados a todos os brasileiros que clamarão amanhã em jejum e consagração para que Deus nos socorra nesses dias difíceis da nossa nação. Precisamos orar pelas nossas autoridades judiciárias, o executivo, o legislativo, para que Deus repreenda o espírito da mentira, da traição, o espírito do erro que opera ou tenta operar nesses meios, que Deus dê graça aos nossos governantes, ao nosso presidente da República, que nós venhamos a dobrar os nossos joelhos e pedir misericórdia, perdão dos nossos pecados, principalmente nós de igreja, vamos esquecer placa, vamos esquecer denominação, vamos nos unir num só propósito, buscando de Deus graça e perdão, para que esta nação, para que a terra, para que o mundo seja sarado,
curado em nome de Jesus e o povo seja poupado. Diz a palavra, se o meu povo que se chama pelo meu nome, aleluia, se chama pelo meu nome, você não diz que é filho de Deus? Então é a hora de conversar com Deus, se humilhar e orar e buscar a minha face e se arrepender dos seus pecados, eu sararei a sua terra e perdoarei os seus pecados. Sarar a terra para Deus é fácil, mas perdoar o pecado precisa primeiro haver arrependimento. Arrependimento na desorganização da família, do lar, do casamento. Cura para as famílias, para as pessoas que estão amarguradas. Cura pessoas que perderam o rumo da igreja, não cultuam mais, não têm prazer mais em adorar ao Senhor. Chegou o tempo da adoração, chegou o tempo da reconciliação. É agora ou nunca. Em nome de Jesus, domingo, se nós entrarmos para o próximo dia, de hoje, de sábado para amanhã, será um dia marcado na história do Brasil, do qual nunca houve antes na história do Brasil e do mundo. Aleluia! Dada a circunstância que nós estamos vivendo. Nós queremos agradecer a oportunidade e devolvemos a direção aqui para o prosseguimento da programação. Deus abençoe a sua casa. A partir da meia-noite, proclame um jejum na sua família. Olá, juventude da Assembleia de Deus do Ministério de Perus. Nós estamos começando mais um programa Jovens em Ação para todas as nossas igrejas, para todo o nosso ministério a nível Brasil, também a nível internacional. E como nós estamos há pouco ouvindo o nosso presidente nacional, o pastor Dr. Elias Cardoso, orando pela nossa nação brasileira, convocando o povo para orar, nós queremos entrar nessa live, nessa noite, para convocar você jovem, você que é de fé, você que é da oração, você que tem uma vida pautada no altar. Nós vamos iniciar um culto aqui essa noite, é tão diferente nesse momento, mas aonde você está agora, nós queremos entrar dentro do seu lar, nós queremos usar esta instrumentalidade que hoje temos, nos adaptando ao mundo web para transmitir a palavra de Deus. E aonde você está, ou no seu trabalho agora, no seu smartphone, quem sabe dentro de um carro, nós queremos abençoar a sua vida, a sua casa. Nós estamos aqui como igreja, como corpo de Cristo, unidos em propósitos, para adorar ao Senhor na noite desse dia que Ele nos permitiu. E nós vamos participar aqui de um culto abençoado. Nós temos cantores aqui para adorar o nome do Senhor. Eu quero convidar a você, jovem do Ministério de Perus, a não sair aí desta live para você começar a compartilhar agora. São muitas lideranças envolvidas nesse trabalho. São pessoas que se envolvem através do ano. E nós estamos em clamor, nós estamos firmados em propósito. E na noite desse dia que o Senhor permitiu para eu e você, dentro das nossas casas, com a nossa família, nós estaremos aqui levantando as mãos, nós estaremos aqui nos unindo em fé para buscar a face do Senhor. Conforme a campanha de 2 Crônicas 7,14, nós estamos firmados num propósito. A igreja de joelho para uma nação de pé. Nós estamos, mesmo à distância, em vários estados agora, vários municípios, várias cidades, mas agora, através dessa live aqui, pelo nosso canal oficial da AD Perus, você será edificado fortemente, grandemente, pela poderosa mão do Senhor que está sobre as nossas vidas. Que você seja edificado. Desde já, vai compartilhando aí nos seus grupos de WhatsApp, tá bom? Quero mandar um grande abraço aqui para toda a nossa diretoria da UMADEP Brasil, na pessoa do nosso coordenador geral, pastor Flávio Pena, também que está ali na regional de Mauá, levando para a oração, para a adoração o nome do Senhor. E daqui a pouco nós teremos mensagem, todos as lideranças que nos enviaram uma mensagem de fé e esperança para a sua vida. Agora é a hora da igreja se apresentar. Mas Deus está nos chamando para a gente entender este capítulo de 2 Crônicas 7,14. No decorrer do culto, nós vamos transmitir para você aquilo que o Senhor tem trazido para este tempo. E nós estamos aqui para ser um canal de bênção para a sua vida. O programa Jovens e Ação da UMADEP Brasil está começando agora. Vai compartilhando. Nós queremos interagir com vocês, vai mandando a sua pergunta, o seu abraço, vai identificando de onde você está falando, porque hoje é noite de bênção, hoje é noite de glória para a sua vida, e eu tenho certeza que jovens podem ser batizados com o Espírito Santo, jovens podem ser renovados, famílias, pessoas que estão afastadas do caminho do Senhor, quem sabe você deixou a sua cruz de lado, meu irmão, minha irmã, quem sabe você se feriu por palavras de pessoas, você olhou para A, para B, mas Deus tem um tempo para trazer de volta a intimidade para a sua história, e na noite desse dia não será diferente.
você será edificado por uma poderosa palavra e o nome do Senhor será glorificado em nome de Jesus. Nós queremos convidar o nosso cantor convidado dessa noite, Vinícius Muniz, da Regional do Morro Doce, para estar adorando o nome do Senhor aqui. Enquanto ele adora, você seja edificado para a glória do nome de Jesus. Vamos lá, Vinícius. Glórias a Deus. Eu saúdo a todos com o Pai do Senhor Jesus. Você que está aí do outro lado da telinha, você tem total liberdade para adorar o Senhor. Hoje é momento culto de jovens. Que em nome do Senhor Jesus ele possa entrar na sua casa e fazer milagres através dessa canção, em nome de Jesus. Eu tenho um Deus que não vai deixar essa luta me matar, desespero me tomar com a expressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de tuas mãos. Eu tenho um Deus, eu tenho um Deus que não vai deixar essa luta me matar, desespero me tomar, por mais pressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de tuas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio, você pode crer isso nessa noite. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio, e ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, que o produto da oliveira me todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, me alegrarei. Acredite nessa palavra, e ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, que o produto da oliveira me dá, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. E ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide, que o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei. Se alegre na presença do Senhor Jesus. A providência do céu chegando na sua casa, na sua vida, na sua família. Aleluia, aleluia. E ainda não floresça e não haja fruto na vide, que o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Glória ao nome do Senhor Jesus. Eu quero acreditar que tem jovens agora sentindo a presença do Senhor onde você está. Aleluia. Nós estamos sentindo um ambiente de glória aqui nesta catedral. É tão diferente, gente. Aleluia. Nós vemos bancos aqui vazios. Nós vemos aqui pessoas que estão pelos bastidores aqui agora. Mas nós estamos entendendo este tempo que Deus tem para nós. Nós como igreja do Senhor. Este tempo de nos reposicionarmos a um chamado existencial. A minha palavra para você, jovem. Para você, jovem, que está aí agora assistindo essa live, neste canal aqui da AD Perus, Deus tem dado oportunidade para pessoas.
Deus tem dado oportunidade para ministérios, Deus tem dado oportunidade para pastores, para homens do altar. Deus tem dado um prazo, e Deus tem as suas formas de tratar. Deus tem a sua forma de chamar a sua atenção. E nesta live eu quero acreditar que você pode retornar para Jesus. Você pode enviar o seu testemunho, manda aí pela sua rede social, o seu comentário, daquilo que Deus já está fazendo dentro do seu lar. Esta live vem para abençoar, para impactar a sua vida. Nós acreditamos no mover sobrenatural do Espírito Santo aqui essa noite, em nome de Jesus. Todas as lideranças setoriais, todos os regionais, todos aqueles líderes locais agora que estão agora conectados com a gente aqui no canal oficial da AD Perus, o nosso abraço, a nossa gratidão, vem interagir com a gente, manda o seu recado aí, vai identificando a regional, o setor da qual você está falando, está participando aqui com a gente, tá bom, gente? O nosso abraço também para todos os irmãos agora que estão conectados em outros países. Nós sabemos que este vírus está assolando várias nações, está assolando várias partes do mundo, e também chegou à nossa nação brasileira. E a gente, como igreja, temos uma grande responsabilidade que está sobre os nossos ombros, de voltar a acreditar no valor da oração. É um chamamento de Deus para a gente voltar a dobrar os joelhos. O que Deus vai fazer aqui amanhã também, se Ele não voltar essa noite, no Ministério de Perus aqui em São Paulo, nesta convocação que nós tivemos, em várias regionais, pessoas estarão orando em frente aos seus templos, que você se una ao seu pastor, que você faça parte desse propósito. Deus estará ouvindo o clamor da igreja. Eu tenho plena certeza que Deus vai ouvir a oração de um coração quebrantado. Nós sabemos como chamar a atenção do Senhor, e será por lágrimas, será um retorno para as lágrimas, para este tempo. Se una ao seu pastor, entre em contato com o seu pastor hoje. Pastor, como que vai ser? Onde, que local que vai ser? Faça parte desse mover. Eu quero acreditar em várias localidades de outros países da nossa nação brasileira. Neste propósito está estabelecido, nós entraremos em oração, em clamor, para que o nome do Senhor seja glorificado, mas que Ele perdoa os nossos pecados. O nosso primeiro pedido é: Senhor, perdoa as nossas falhas, perdoa o nosso pecado. E o nosso coração quebrantado, vai dizer o texto sagrado, que Ele vai ouvir, vai perdoar os nossos pecados e vai sarar a nossa terra. Quem acredita nisso, dá um glória a Deus, em nome de Jesus. Vamos lá, Vinícius. Aleluia. Vamos cantar, vamos adorar o nome do Senhor, que está bom demais. Aleluia. Aqui, em nome do Senhor. Seja edificado nessa noite onde você está, para a glória do nome de Jesus. Vai compartilhando, gente, vai compartilhando essa live, para que mais pessoas sejam edificadas. Feche a porta, chegou a hora de falar com Deus. Dobra o joelho e sinta a presença que toma todo esse lugar. Sinta a glória de Deus. Sinta a glória do Pai. Não se detém. Se as lágrimas rolarem e as batidas do seu coração acelerar, é Ele mexendo no secreto da gente, no lugar que ninguém conhece mais. Ele viu e sabe curar. Ele viu e sabe o remédio pra curar toda a ferida. Jesus, tua presença é o que eu mais quero. Tua presença é o meu remédio. Jesus, eu não quero ouro nem prata, só quero que cuide de mim. Eita, que presença é essa? Presença que mexe, confronta com tudo aqui dentro da gente, que causa arrepio da alma e a gente sente. Jesus, que eu perca dinheiro e perca amigo, só não quero perder tua presença. Jesus, tua presença é o que eu mais quero. Jesus, tua presença é o meu remédio. Jesus, eu não quero ouro nem prata, só quero que cuide de mim. Eita, que presença é essa? Presença que mexe com
Eita, que presença é essa? Presença que mexe, confronta com tudo aqui dentro da gente, que causa arrepio da alma e a gente sente, Jesus, que eu perca dinheiro e perca amigos, só não quero perder tua presença. Chame a presença dele aí na sua vida, chame a presença dele aí, aleluia. Nós queremos mais da tua presença, Jesus. Eita, que presença é essa? Presença que mexe, confronta com tudo aqui dentro da gente, que causa arrepio da alma e a gente sente, Jesus, que eu perca dinheiro e perca amigos, só não quero perder Tua presença, Jesus, é tudo que eu mais quero. Aleluia. Louvado seja o nome, aleluia, de Jesus. Aleluia. Que maravilha, né, Vinícius? A gente sempre nesse templo aqui lotado, enquanto as regionais também estavam trabalhando, pastor Denilson, para fazer os seus pré-congressos. Mas é um tempo que nós entendemos de um tratamento conosco, individual. Quero acreditar, você que está participando dessa live, interagindo com a gente aí, pessoal de Santo Antão, Pernambuco, Regional 9, Regional Centro participando com a gente aqui, Maranhão, tem pessoal do Maranhão assistindo aí, interagindo com a gente. Gente, Deus abençoe vocês, Deus abençoe a sua vida, seja edificado, seja impactado, creia nesse mover que Deus tem para você nesse tempo. Eu quero chamar o produtor, nosso produtor aqui, nosso líder da mídia de Perus também, nosso irmão Charles, para ele colocar aí, ter uma mensagem de fé e esperança de alguns líderes regionais. A gente queria compartilhar com vocês aí, o pessoal que compartilhou com a gente aí, tem uma mensagem de algumas lideranças. Eu queria compartilhar com vocês que estão assistindo essa live aqui no programa Jovens em Ação, em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus. Vocês estão aí, mal sabem o que está acontecendo nos bastidores. Tem gente que está tirando foto, dando glória na terra. Tem gente aqui que já está chorando, levantando o braço. Eu acredito nisso. Vamos lá, vamos ouvir aqui nosso irmão Ricardo de Caieiras, faz parte também da diretoria nacional da UMADEMP Brasil. Ricardo Saito. Vamos lá. Paz do Senhor, meus irmãos, aqui quem vos fala é o evangelista Ricardo Saito, membro da diretoria da UMADEMP Brasil, e eu tenho uma palavra ao seu coração. A Bíblia diz que no dia da tua angústia, se te mostrares frouxo, pouco será a tua força. Mas a Bíblia diz também que a alegria do Senhor é a nossa força. Nesses últimos momentos que estamos vivendo, que o Brasil vive, que o mundo vive, não é momento de pararmos, não é momento de afrouxarmos, e sim um momento de avançarmos. O Senhor conta contigo, o Senhor quer lhe usar de uma forma grandiosa, nunca vista ainda na terra. O Senhor quer recrutar e está recrutando um grande exército em prol do Evangelho nos últimos dias aqui na terra. Se aliste-se, se apresente e se disponha a fazer a vontade e o querer do Senhor. É isso que o Senhor requer de nós nesses últimos dias. Esta é a mensagem de Deus ao seu coração, para a glória do nome do Senhor Jesus Cristo, e receba a paz do Senhor no seu lar. Paz do Senhor, meus irmãos, aqui quem vos fala é o evangelista Ricardo. O Ricardo deixando uma mensagem para o seu coração, enquanto o Charles prepara mais uma mensagem de um novo líder aí também, que você entenda esse recado, essa mensagem pós-crise. Deus aguarda muito mais de você, muito mais empenho, muito mais compromisso para você se envolver na obra do Senhor. Nós estamos vivendo o tempo do fim e você precisa se envolver, você precisa voltar com aquela chama para executar, para exercer o chamado do Senhor na face da terra. Vamos lá ouvir mais uma liderança aí, dando uma mensagem de fé e esperança para você. Meus amados irmãos, a paz do Senhor Jesus, estou passando nesse momento para te trazer uma palavra de Deus para a sua vida. Deus é refúgio e fortaleza, Deus é socorro, bem presente na hora da angústia. Nesse momento em que estamos passando e vivendo na nossa nação, nação brasileira, Deus tem propósito sobre todas as coisas. Portanto, persevere, fique firme, não deixe de adorar a Deus, pois Deus tem o controle
sobre todas as coisas, sobre céu, sobre terra, e a sua vida está sob o controle dele. Portanto, fique em paz e descanse naquele que te prometeu estar conosco todos os dias, hoje e sempre. Amém. Maravilha, mais um recado aí também do pessoal da diretoria, pastor Marcos Miller, Deus abençoe, regional aqui de Osasco, Baronesa, não é mesmo? Vila dos Remédios, meu Deus. Deus abençoe a nossa liderança, a diretoria abençoada. Pastor Flávio Pena, na próxima aí edição do Jovens em Ação, eu creio que nós, ou estará com a gente aqui, ou vai entrar com a gente ao vivo, tá? Também está tendo um trabalho lá na regional dele, mas vê aí, André, para a gente estar tá na produção, se o pastor Flávio mandou algum vídeo, tá? Se tem mais vídeos para entrar aí para a gente também, tá? Gente, vamos compartilhando essa live aí, tem muita gente para ser edificada, se você compartilhar aí, Instagram, manda nos seus grupos de WhatsApp, em nome de Jesus Cristo, e eu queria, nessa noite, vamos lá, Charles, vamos vir mais uma liderança, eu acho que tem uma liderança de outras regionais aí, fora da diretoria, vamos ver quem que mandou pra gente. Olá, irmãos, paz do Senhor, cooperador Davi aqui, eu quero deixar uma palavra para toda a juventude, da Almademp, amém, todos os irmãos que se encontram no livro de Hebreus, capítulo 10, versículo 23, que diz assim: retenhamos firmes a confissão da nossa esperança, porque fiel é o que prometeu. Amém? Quero pedir aos irmãos para continuar orando pela nossa nação, pelo mundo, para que Deus possa entrar com a sua infinita misericórdia, entrar com a providência. Amém? Para nos dar a vitória. Amém? Sabemos que estamos passando por um momento difícil, por essa pandemia, mas sabemos que lá na frente, Deus já tem a vitória para nos dar. Amém? Deus abençoe a todos. Fiquem na paz do Senhor. Obrigado, Davizão, lá de Mariporã, regional abençoada também. Um grande abraço, pastor Davi Abacuque, essa regional também abençoada. Você que puder também, vamos deixar para uma próxima live, né? Mas a gente vai abrir aqui um WhatsApp para você enviar um vídeo, para a gente passar aqui de até 40 segundos, tá bom? Uma mensagem sua também, de onde você estiver, para participar dessa corrente de oração. A igreja de joelho para uma nação em pé. Vinícius, vamos adorar mais, vamos adorar o nome do Senhor, vamos compartilhando essa live aí. Em nome de Jesus Cristo, para que muitos adolescentes, o pessoal do camp aí também que está participando com a gente, pastor André Bueno, toda a igreja, todo o ministério, irmão, todos nós unidos em propósito de oração, de clamor, Deus vai ouvir a oração da igreja, Deus vai dar a resposta, nós estamos certos da vitória, muitos estão passando por um particular, muitos estão passando por um tratamento. E se é para ter tratamento, irmão, que aconteça. É a força do Senhor que está tratando com cada um de nós. E a vontade dele, até o presente momento, tem que prevalecer. Ele sabe como faz. Seja edificado por mais um louvor essa noite. Em nome de Jesus. Isso é bom, hein? Eu gosto. Vamos adorar o nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Louva-te bem mais do que eu mereço. Adorar-te é mais profundo do que eu pensei. Servir-te é tudo que eu espero. O que mais quero é estar mais junto a ti. Derramar perante ti os meus anseios, a minha oferta nessa hora é a verdade, e te mostrar os meus pequenos sonhos, ah, Senhor, como eu dependo de ti. Para me curar, para me ensinar o caminho que devo seguir, podes me usar, Senhor, como tu bem queres. Abra o meu coração. Louvar-te é bem mais do que eu mereço. Adorar-te
é mais profundo do que eu nem sei. Servir-te é tudo que eu espero. O que mais quero é estar mais junto a ti. Derramar perante ti os meus anseios. A minha oferta nessa noite é a minha adoração a ti. A ti, Senhor. E te mostrar os meus maiores sonhos. Ah, Senhor, como eu dependo de ti. Para me curar, para me ensinar o caminho que devo seguir. Pode me usar, Senhor, como tu bem queres. Abro meu coração, seja curado agora. Podes me usar, Senhor, como tu me queres. Abro meu coração. Aleluia. Glória ao nome do Senhor Jesus. Que saudade que dá da gente... Vamos entrar no momento agora da gente relembrar momentos impactantes, tão edificantes para a nossa vida, para o nosso crescimento espiritual. Aquilo que a UMADEMP Brasil, este Congresso Nacional dos Jovens da Assembleia de Deus do Ministério de Perus, tem proporcionado para a vida dessa juventude. Tantos homens e mulheres que começaram lá atrás, hoje estão dirigindo igrejas, congregações regionais, porque começaram pela juventude, liderando também adolescentes. E eu quero pedir para o nosso produtor colocar aí um pouco daquilo que é o nosso congresso, para que você que está assistindo essa live, também é de outra denominação, ainda não conhece o trabalho da juventude do Ministério de Perus. Nosso irmão Charles vai colocar para a gente aí, para você conhecer este trabalho, esta potência nas mãos do Senhor, chamada UMADEMP Brasil. Vamos relembrar, vamos matar a saudade, em nome de Jesus.
Olha isso aqui, Vinícius. Ô Vinícius, que saudade que é essa? Verdade. Vinícius Muniz também é músico aqui do nosso Ministério de Perus. Atua muito fortemente ali na Regional do Morro Doce, né, Vinícius? Está lá em Cajamar. F5 atualizando na Terra. Vamos lá. Está em Cajamar agora, mas a gente vai vendo isso aí. Juventude, não esmoreça. Nós iremos nos encontrar novamente. Nós iremos, com certeza, participar com muito mais intensidade. Mas é tempo, neste momento, da gente orar e a gente acreditar na vitória do Senhor. Mas que congresso maravilhoso é esse da UMADEMP Brasil. Um congresso que agora que se tornou uma referência nessa nação brasileira. Pessoal da parte da musicalidade envolvido com força aí. Mandar um grande abraço para o Fabião, todo o pessoal da regência aí da nossa UMADEMP Brasil. Pessoal, Renato. E nós estamos com vocês em oração, em propósitos, aqui no programa Jovens e Ação da UMADEMP Brasil. Nós queremos rapidamente também, gente, falar aqui sobre o canal oficial aí da UMADEMP Brasil. Você pode conhecer também a nossa página, tanto no Instagram como na UMADEMP Brasil, lá no nosso, na página do Facebook, tá? Estamos lá como UMADEMP Brasil. Passa lá, curta todas as nossas fotos, curta os vídeos que estão lá para você ser edificado, em nome de Jesus Cristo. Amém? Vamos voltar? Vamos voltar, gente. Volta mais um pouquinho. Vamos matar a saudade aí. Oh,
Muito bom, muito bom. Que Deus abençoe todos vocês que são envolvidos aí nesse trabalho, nesse projeto, nesse departamento tão, tão forte do nosso Ministério de Perus. Eu fico vendo aqui e lembrando, apareceu muita gente conhecida aqui nesse vídeo, na hora que você estava assistindo aí. Eu quero acreditar que principalmente os mais antigos aí que estão sendo agora, quem sabe pessoas estão chorando agora, porque é um hino que falou muito em gerações passadas. Quero mandar um abraço aqui para o pastor Amaro Batista, está sentindo a presença de Deus aqui no meu lar. Então, de parabéns, Gabriel Oliveira, aleluia, que saudade. Pessoal lá do Damasceno, Márcia, aleluia, Jeová é Deus. Eterno Jesus Cristo Nazareno. Ó, irmã, está quase falando ministério lá na live lá. Solange Bicoleto, lá não haverá nada disso. Glória a Deus. Gente, glorifica na live, gente, é o que tem para hoje. Dá glória aí nesse negócio no comentário, tá? Vai ser forte demais. Ó, eu tenho uma mensagem para você, jovem. Para você que canta lá no coral, tá? Eu era uma pessoa que sempre foi envolvida também para cantar na mocidade. E certo dia, porque a gente é observado tanto no céu, irmão, e também é observado na terra pelos homens de Deus, né? E nós participamos muito ativamente com o trabalho de juventude. Deus abençoe a irmã Josimara Marques. Mas eu tenho uma mensagem para você que canta no coral. Ó, os púlpitos aguardam você, jovem. A seara do Senhor está aguardando vocês. Está faltando ceifeiros na obra do Senhor. Eu estava sempre atuante, cantando. Depois fomos exercendo uma liderança, onde nós estamos ali na Regional 5. Quero mandar um abraço para Campo Limpo Paulista. Olha o nosso irmão Gildazo aí lá da Regional de Franco da Rocha. Deus abençoe. Regional 5, Deus abençoe vocês também. Mandar um abraço para minha congregação. Mas vocês vão entender daqui a pouco. E envolvido com a mocidade, irmão. Teve um dia que nós fomos para um trabalho que tem ali na cidade, para fazer uma assistência social, uma casa de recuperação, e nós fomos ali para levar algumas roupas. Eu quero acreditar que o pastor, eu falo o nome dele aqui, deve estar assistindo aí ou não, a missionária Adriana, pastor Sidney Salles, sempre tenho a alegria de comentar desse homem, servo do Senhor. E ele estava ali, naquela manhã, ali na CETEC, em Campo Limpo Paulista, nessa casa de recuperação, e nós fomos levar ali, André, umas roupas para doar para aqueles idosos, muitos abandonados pelos pais. Mal eu sabia do que o Senhor já estava reservando, preparando para quem é envolvido com a juventude. Glória a Deus. E eu sinto Deus aqui nessa noite. E que nós estamos ali, irmãos. Chegamos ali com o pessoal, nosso irmão André, filho do nosso pastor Eliseu, da Regional 5. Pessoal envolvido da liderança. Nós chegamos ali para doar, para levar algumas coisas. E quando eu cheguei ali, o pastor Sidney Salles falou: Paulo, você vai dirigir o culto hoje. O culto de Santa Ceia. Eu falei: eu? Quem sou eu, pastor Sidney? É você. Irmãos, aquilo me comoveu demais. Nós convidamos as pessoas, os jovens que foram conosco. É muitos idosos abandonados pela família. E ali todos eles se comoveram. Cada um ficou do lado de um daquele idoso e começaram a abraçar. Aquele calor humano que fazia tempo que aqueles velhinhos, aqueles idosos não sentia mais. E quando eu vi aquele mover de Deus descendo no meio do culto da Santa Ceia, naquela casa de recuperação, e eu peguei o sangue de Cristo para oferecer àqueles idosos, o Espírito Santo gritou na minha alma: eu vou colocar um rebanho nas tuas mãos. Eu falei: mas Deus, o que é isso? Ele disse: conta o tempo. Meu amado irmão, o jovem que canta no coral, Deus tem um altar reservado para você. Você que é envolvido com a obra do Senhor, conta os dias. Conta os dias, porque o céu está observando o teu coração voluntário. Vai dizer o texto sagrado em Êxodo, capítulo 25: Moisés, diga ao povo cujo coração se mover voluntariamente, me traga ofertas para a construção desse tabernáculo, para que eu possa habitar no meio de vós. É isso que Deus tem para você, você que tem esse coração voluntário, que não precisa ser mandado, você vai lá e faz acontecer. O altar, igrejas estão aguardando pessoas como você. Não é só contar não, não é só cantar não, acorda para ser feliz, acorda para ser feliz. Você está no caminho de direcionamento do céu para a tua vida, em nome de Jesus Cristo. E hoje eu estou pastoreando uma igreja, Jardim América 3, com muito orgulho, lá na cidade de Várzea Paulista, ligado à Regional 5. E eu quero mandar um beijão para vocês, esse povo que eu aprendi a amar. Estamos lá no meio de Várzea Paulista, num bairro bem distante, mas eu tenho o prazer de sair de casa para pregar que Jesus em breve vou voltar. Eu quero mandar um abração para essa juventude que está me assistindo agora, lá do América 3, eu amo vocês, tá? Deus abençoe. Vamos adorar o nome do Senhor. Quem? Glória a Deus. Gente,
o produtor está passando para nós aqui, que o Cleiton Queiroz tem um louvor aí. Então, vamos ouvir o Cleiton então, cantando mais um louvor aí, daquilo que marcou para muito as nossas vidas. E lá, diga comigo, lá, mais alto, diga lá, verei anjos e querubins, vai ser lindo, missionário Alígia, oh, pastor Joevine, vai ser lindo, será? Pois pra lá a ditosa cidade deve ser, ei Melquisedeque, se eu pudesse eu iria pra lá agora. Frente a frente, adoraria naquele imenso gol. Só quem vai pra lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Eu vi cantando hosanas ao rei. Esse meu será realizado, pois pra lá vou. E a primeira visão que o Cleiton Queiroz vai ter vai ser essa: eu vou ver de perto o Yeshua. Eu tô desconfiado que Jesus vai começar a batizar agora. Yeshu, ah, meu amado é. Santo, Santo, eu sei. Olha lá, olha lá, olha lá. Digno de lá. Ah, eu já termino agora. Glória ao nome do Senhor Jesus. Eu quero acreditar que tem pessoas dando glória dentro da casa, da sua casa, na sua sala aí agora. Muitas pessoas estão sendo edificadas aí pelo smartphone. Gente, vai deixando seu recado aí, vai compartilhando. Para você que quer conhecer mais os trabalhos, os projetos do Ministério de Perus, é só acessar o nosso canal oficial. Vai no YouTube lá, tá bom? AD Perus Oficial, AD Perus Catedral. Nós estamos presentes aí nas redes sociais. Deixa o seu like lá. Siga toda a programação, que por sinal, toda a nossa equipe de mídia está por parabéns desses canais aí que estão acontecendo aqui, para edificar a sua vida nesse tempo de crise, que com certeza nós estamos
tendo oportunidades, tanto para nos reavaliarmos, mas também para nos prepararmos para novos tempos nessa transmissão da questão do mundo online. Onde você estiver agora, em qualquer nação, qualquer município aqui dessa cidade, você seja abençoado essa noite, em nome de Jesus. Nós queremos chamar o produtor para colocar mais vídeos aqui. Vamos colocar mais lideranças aí falando, deixando uma mensagem de fé e esperança para você que está assistindo essa live nesta noite. Vamos lá? A paz do Senhor, meus irmãos. Aqui é Pastor Rogério, Madeip Brasil. Uma alegria estar falando convosco aqui nessa noite. Em um mundo onde muitas dificuldades estão sendo colocadas, a nossa fé em prova, eu quero te deixar uma palavra nessa noite. 1 Pedro capítulo 5, verso 7. Lance sobre ele toda a vossa ansiedade, porque verdadeiramente o Senhor tem cuidado de vós. Estejamos aos pés de Cristo, porque de fato ele tem cuidado de nós. Deus te abençoe, em nome de Jesus. Deus abençoe, pastor. Vamos lá com mais um líder falando, deixando uma mensagem para você, que está agora nesta live aqui da Madeip Brasil. Paz do Senhor, meus amados irmãos, a juventude da Umademp. Quero falar que nesse momento que nós estamos passando, é um momento que nós estamos se aproximando mais de Deus. É um momento de comunhão, é um momento de busca. O apóstolo São Paulo, Filipenses capítulo 3, ele vai dizer que nós somos... Deus abençoe o pastor Ivair também pela mensagem. A toda a juventude do Ministério de Perus. Vamos de mais obreiros e líderes que estão envolvidos aí nesta campanha de oração. Vamos lá, pastor Ivair, novamente? Paz do Senhor, meus amados irmãos, a juventude da Umademp. Quero falar que nesse momento que nós estamos passando, é um momento que nós estamos se aproximando mais de Deus. É um momento de comunhão, é um momento de busca. O apóstolo São Paulo, Filipenses capítulo 3, ele vai dizer que nós somos cidadão do céu. Então nós temos uma esperança, nós temos a nova Jerusalém, a terra prometida. Que Deus abençoe, fique firme, que Deus vai nos dar vitória, em nome de Jesus. Obrigado pela mensagem, pastor Ivair, Deus te abençoe ricamente. Também é coordenador aqui da nossa vigília da Deperus. Temos mais lideranças também transmitindo uma mensagem. A paz do Senhor, meus irmãos, minhas irmãs. Aqui pastor Marcelo, Regional 11 de Vila Sousa. Meus queridos, o mundo vive atualmente um clima de medo, angústia, terror e muita incerteza. Somos bombardeados todos os dias por todos os lados de notícias ruins. E muitos se perguntam quando isso vai acabar, de onde e quando virá o socorro. Mas nós sabemos que o socorro vem do Senhor. Ele está no controle de todas as coisas. Salmo 4:10. Em paz também me deitarei e dormirei. Porque só tu, Senhor, me faz habitar em segurança. Creia, irmão, em nome de Jesus. Deus abençoe por mais uma liderança que vem passando uma mensagem de fé e esperança. São líderes envolvidos com a obra do Senhor. E muitos estão aí de joelhos neste clamor, nesse propósito. Amém? Temos mais algum? Vamos lá? Glória ao nome do Senhor. Não temos? A paz do Senhor, meus amados irmãos, quem está falando aqui é o irmão Christian Batista, da Regional de Montemor. Quero deixar aqui um forte abraço ao Umademp Brasil, né, neste momento difícil e complicado a qual a nossa nação está passando. Né, mas de uma coisa eu tenho certeza, Deus não perdeu o controle, muito pelo contrário, Ele está no controle de tudo, inclusive da minha e da sua vida. Quero deixar aqui uma rápida palavra para todos vocês, que está em 2 Crônicas, capítulo de número 7, o verso de número 14, que diz assim: E se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face, e se converter dos seus maus caminhos, então eu do céu ouvirei, e perdoarei os seus pecados, e sararei a sua terra. Que Deus te abençoe, confie. Obrigado, nossa liderança de Montemor, também sempre atuantes aí na obra do Senhor. Estas mensagens dos líderes, pessoas que estão à frente de um rebanho, de uma juventude aí que está agora clamando pelo Senhor, também faça parte desse projeto de oração, dessa corrente de oração. Todas as denominações, todas as igrejas brasileiras, neste domingo, um grande jejum pela nossa nação, pelo nosso estado, pelas nossas cidades. Nós estaremos em qualquer horário, faça um propósito com o Senhor de estar nesse jejum,
para você participar. Não fica de fora, porque com certeza o Senhor vai responder a sua igreja, porque há poder na oração e nós estamos firmes nesse propósito. Amém? Nós vamos de mais louvor e depois deste louvor nós queremos já convidar o nosso pastor Denilson para ministrar a poderosa palavra do Senhor. Eu quero agradecer, viu, Vinícius, pela sua participação aqui essa noite. Carinho, muito carinho nos atendeu. A todo o pessoal aí da banda também, que... Gente, não dá para ter muita gente aqui, tá? Agora, uma fala de conscientização. Lavar as mãos 5 vezes ao dia, tá bom? Álcool gel. Gente, é momento de conscientização da igreja. Vamos fazer a nossa parte no combate contra o coronavírus. Se conscientize, tá bom? O Ministério de Perus também está seguindo orientações do governo. E nós precisamos também, como cidadãos, fazer a nossa parte em nome de Jesus. Glória ao nome do Senhor. Seja edificado por este louvor. Aonde você está agora, que a palavra do Senhor, que vai penetrar ao teu coração, faça efeito, que surta efeito cada vez mais, para que você possa ser fortalecido nesse momento de crise, se reposicionar. É uma oportunidade de você resgatar valores perdidos no caminho para a glória de Deus. Nada é igual ao seu redor, tudo se faz no seu olhar, o universo se formou do teu falar. Teologia para explicar, um Big Bang a disfarçar. Pode alguém ter dúvida? Eu sei que há um Deus a me guardar. E eu, tão pequeno e falho, querendo sua atenção. No silêncio encontro resposta certa então. Dono de toda ciência, sabedoria e poder, ó, dá-me de beber da água na fonte da vida, antes que o anjo houvesse, ele já era Deus, se revelou ao seu. Do crente ao ateu, ninguém explica Deus, ninguém explica, ninguém explica Deus, ninguém explica, ninguém explica Deus, ou se duvida, ou se acredita, ninguém explica, ninguém explica Deus, ninguém explica, ninguém explica Deus. Ninguém explica, ninguém explica Deus, ou se duvida, ou se acredita, ninguém explica, ninguém explica Deus. Glória a Deus. Vinícius Muniz, adorador, cantor do nosso Ministério de Perus. É com muita alegria, mas antes de convidá-lo, eu quero que você pegue a sua Bíblia, coloque aí, chame a sua família para estar junto com você na mesa ou no sofá aí da sua casa. É momento agora de você ser alvo da palavra do Senhor. Que o seu coração agora seja alcançado pela poderosa palavra do Senhor. E aonde você estiver agora, eu acredito piamente que o Espírito Santo vai proporcionar um ambiente de glória, porque a sua palavra, ela produz alegria e vida. Aonde você estiver agora, pega a sua palavra, pega a sua Bíblia, e nós vamos aprender, nós vamos ouvir da voz do Senhor, e para esta noite nós convidamos o nosso pastor Denilson, membro também da nossa diretoria da Umbadempe Brasil. Uma alegria ter o senhor aqui conosco, pastor Denilson.
será o canal nessa noite para ministrar a palavra do Senhor em nome de Jesus. Não vou pedir para você erguer a sua mão para cumprimentar o pastor Denilson, mas será um instrumento de Deus essa noite para ministrar a palavra sobre a sua vida. Pastor, fica à vontade, que Deus te use em nome de Jesus. Amém. Glória a Jesus. Eu quero saudar a amada igreja, a todos os jovens, com a paz do Senhor Jesus. Quero agradecer aqui ao nosso presidente, pastor doutor Elias Cardoso, por essa iniciativa tão linda, a TV Catedral, que tem atingido milhares e milhões de pessoas no mundo inteiro. Quero louvar a Deus pelo meu pastor, pastor Orlando Silva, que tem dado um apoio muito forte para nós ali na Regional 7. E quero deixar um abraço muito forte também ao nosso pastor Flávio Pena, o nosso coordenador geral. Ele não pôde estar aqui nesta noite, mas deixa um abraço, um carinho. E na próxima live, com certeza, ele estará conosco aqui no nome de Jesus. Quero te convidar para o texto bíblico que está registrado em Filipenses. Filipenses, capítulo de número 4, o versículo é o de número 6 até o versículo de número 8. Glória a Jesus. Esse culto está memorável, esse culto está uma glória. Nós estávamos nos bastidores, glorificando a Deus, com as mãos levantadas, as lágrimas descendo, e sabendo que a presença do Eterno, ela está conosco, está aqui e está na sua casa. Durante a ministração, se você sentir de Deus, solte a língua, fale mistério, adore o nome de Jesus, seja renovado no nome santo de Jesus. Vamos ler a palavra de Deus. Não estejais inquietos por coisa alguma, antes as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus, pela oração e súplicas com ação de graças. E a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará os vossos corações e os vossos sentimentos em Cristo Jesus. Quanto ao mais, irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é honesto, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se há alguma virtude e se há algum louvor, nisso pensai. Glória a Jesus. O tema para que nós possamos meditar aqui é esse: não estejais inquietos por coisa alguma. Não estejais inquietos por coisa alguma. Paulo, ele já vai exortando a igreja, trazendo alegria para os irmãos, falando: a minha coroa e a minha alegria é essa, que vocês fiquem firmes no Senhor. A minha alegria, a minha coroa e a minha confiança é essa, que nada nos separará do amor de Cristo, nem a morte, nem a tribulação, nem a angústia, nem fome, nem tempestade, nada poderá nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, o nosso Senhor. E a inquietação, ela faz parte da vida do ser humano. A ansiedade, ela faz parte da vida do ser humano. E aí a palavra de Deus, ela vem trazendo para nós na meditação: lançai sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Deus, ele cuida de mim, Deus, ele cuida de você, Deus, ele cuida de nós. Lança sobre ele toda a ansiedade, todo medo, toda a angústia. Não deixe que as notícias tomem conta do seu coração e da sua mente. Eu lembro de uma passagem bíblica, Jesus trabalhando o dia todo com os discípulos, e daqui a pouco ele chama eles para subir ao barco e atravessar para o outro lado. A chamada era para atravessar do outro lado, e você vai atravessar para o outro lado. Você que tem promessa, a igreja de Deus, aí já vai uma profecia para nós aqui nesta noite. As portas do inferno não prevalecerão contra a igreja de Deus. E a igreja de Deus somos nós. A igreja de Deus, Deus não habita em templo feito pelas mãos dos homens. Deus, ele habita dentro de você. O Espírito Santo, ele testifica com o nosso espírito que somos filhos de Deus. Somos filhos do Eterno. E como os filhos de Deus, nós temos direito à herança. Entramos pelas portas e tomamos direito tudo aquilo que o Senhor Deus tem prometido para nós. Agora vamos entrar no barco. É quando Cristo está no barco, nós temos segurança, nós temos alegria, mas temos também tempestade. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Se você pode, tranquiliza o teu coração, tranquiliza a tua alma. Neste mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo.
Neste mundo tereis aflições, mas tem de bom ânimo. Estas aflições do tempo presente não dá para se comparar com o peso de glória que está reservado para nós naquele grande dia que o Senhor Deus tem preparado para nós. Glória ao nome de Jesus. Entrando no barco, vamos agora atravessar para o outro lado, os discípulos junto com Jesus. Quem está com Jesus tem experiência. Quem está com Jesus tem prova. Quem está com Jesus tem testemunho para contar. E aí eu te convido para lembrar dos benefícios que o Senhor já fez na sua vida. Se você tiver somente um motivo para engrandecer o nome do Senhor, que nesta noite, junto com a sua família, na sua casa, você possa levantar a sua mão, glorificar o nome de Jesus e dizer: grandes coisas fez o Senhor por nós. E por isso nós estamos alegres, e por isso nós estamos festivos. Bendiz a minha alma o Senhor, e tudo que há em mim, bendiga o teu santo nome. Glória ao nome de Jesus. Agora vamos entrar no barco e atravessar agora este rio, vamos atravessar este mar, vamos atravessar para o outro lado. Chega no meio da viagem, Jesus vê uma almofada e vai até a polpa do barco para descansar, porque Jesus agora, um homem, sente o cansaço, deitado, descansando. Quando Jesus deita, vem o vento, e este vento forte, ele traz a água para dentro do barco, e o barco ele vai como se fosse a pique. O desespero, a angústia, ela toma conta do coração. Para nós falarmos é muito fácil, mas quem está vivendo sente. Se você nunca sentiu uma aflição, Deus permitiu neste momento nós passarmos pelo vale da sombra da morte, mas o Senhor está conosco. Ele nos diz na tua palavra: eu te tomo pela minha mão direita e te digo, tu és meu. Se passar pela água, eu passo contigo. Se passar pelo fogo, eu também passo com você. Se pisar nos espinhos, eu estarei contigo. Não te deixarei e não te abandonarei. Assim diz o Senhor dos Exércitos. Ele é o Senhor que não abandona a sua igreja. Ainda que o vento bata forte, ainda que a água entra no barco, ainda que parece que nada vai dar certo, vem a palavra ao meu e ao teu coração nesta noite: aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. A embarcação agora parece que vai a pique, as ondas, parece que eu estou vendo as ondas se levantando, e os discípulos vão agora chamar o mestre: mestre, o Senhor não se importa que nós vamos perecer, o Senhor não se importa. Ele levanta com muita autoridade, mas com muita tranquilidade e com muita ousadia. O crente não é espalhafatoso, o crente não fica gritando para todo mundo ouvir, o crente não fica chorando, lamentando, entrando nas redes sociais como desesperado, agora vai acabar o mundo, agora não tem mais... Não, não, o crente chora para Deus ouvir, aleluia. O crente tem calma, o crente tem tranquilidade, o servo de Deus, ele sabe em quem ele tem crido, então ele não deixa que o apavoramento venha tomar conta do seu coração e da sua alma. Aquietai-vos, e aí ele manda que o vento se aquieta, e o mar agora entra em tranquilidade. Os discípulos, meio que desconfiados, param e olham para o outro e questionam: quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Deus ele cuida da natureza, Deus ele cuida dos pássaros, Deus ele cuida do oceano, Deus cuida de todas as coisas, como não cuidaria de nós? Até quando ficareis tímidos? É a exortação. Como vocês vão ficar tímidos, medrosos, temerosos, angustiados? Vocês morreram em Cristo, se nós morremos em Cristo, nós voltaremos a viver como Ele viveu também. Nós somos uma nova criatura em Cristo Jesus, vivemos em novidade de vida, somos a igreja de Deus, somos o sal da terra, a luz do mundo, a esperança para as nações. Nossos joelhos dobrados, as nossas mãos levantadas e a nossa fé firme no Senhor nosso Deus. Aí Paulo chamando os irmãos em Éfeso e falando: regozijai-vos no Senhor, outra vez vos digo, regozijai-vos.
alegrai-vos na esperança, sede pacientes na tribulação, na angústia, você pode chorar, você pode até passar uma angústia muito forte, mas o que você não pode é perder a fé, que é o firme fundamento. Nós não estamos vendo como que vai acabar, mas nós sabemos que nós vamos passar, nós vamos atravessar, e quando eles chegam do outro lado, tem o gadareno, tem um demônio terrível, irmãos, as portas do inferno não vão prevalecer. Paulo Presa já profetizou aqui, e eu quero reiterar, jovens da nação de Perus, jovens da nação brasileira, Deus está levantando um exército, Deus está levantando missionários, Deus está levantando pregadores, pastores, Deus está levantando uma geração forte de profetas na terra, bendito é o nome de Jesus, e você faz parte desta geração que o Senhor está levantando, você é a geração do futuro que está aqui no presente, atuando com força. Talvez você não tenha descoberto ainda o potencial de Deus na sua vida, mas estes momentos de clamor que nós estamos passando, o Senhor, Ele vai te trazer à memória aquilo que te traz a esperança. Glória ao nome de Jesus. Aí Paulo exortando e falando na palavra de Deus: não estejais inquietos por coisa alguma, antes as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus. As vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus. Cada um tem o seu jeitinho. Eu sou gritador, eu já falei para todo mundo, eu sou gritador, eu grito mesmo, mas você não precisa gritar para pregar a palavra, você não precisa gritar, você tem o seu jeito. Se você ficar na sua simplicidade, com voz bem baixinha, entrar no seu quarto e falar com o Eterno, Ele vai ouvir e vai responder. Que as suas lamentações, que as suas aflições sejam em tudo conhecidas diante de Deus, como pastor, através das orações e súplicas. Se você não jejuava mais, é hora de voltar a jejuar. E aí você vai até colocar agora uma desculpa: eu não posso jejuar, porque dá problema no estômago, eu não posso jejuar porque dá dor de cabeça. Mas aqui já vai uma exortação: quando você vai ao médico, você fica 12, 24, 36, você fica muitas horas no médico para fazer o exame, e não morre, o estômago não dói, mas agora é um sacrifício espiritual, para que você possa buscar a presença do Eterno, em oração, em jejum, em prantos, em rogos, se arrependendo dos seus pecados, se apresentando diante do Eterno, sabendo que o socorro vem dEle, ajuda vem dEle. Lamentai, profetas do Senhor, lamentai, sacerdotes de Deus, entre o alpendre e o altar, transformai o vosso riso em pranto. Eita, bacanara sébia! Bendito é o nome de Jesus, renova as vossas vidas, transforma o vosso riso em pranto. Se arrependa na presença do Eterno, haverá socorro para a sua vida. Deus vai transformar a maldição em bênção, Deus vai virar o cativeiro, Deus não vai deixar você morrer na prova, haverá socorro da parte de Deus. Eu já estou vendo um barulho de grande chuva, haverá um renovo, haverá uma transformação da parte do Eterno. Bendito é o nome de Jesus. Em tudo seja conhecida, através das orações e súplicas. Você vai orar como você nunca orou antes, e talvez você diga: na palavra de Deus já está escrito que Deus sabe de todas as coisas, até mesmo antes de eu falar. Se Deus sabe, então eu não preciso falar, porque Deus conhece, Deus vê todas as coisas. Mas Deus quer um relacionamento com você, Deus quer te chamar mais para perto, e as orações, elas são muito individuais. As orações, elas são muito singulares, e Deus, Ele tem resposta para cada um de nós. Deus vai abrir portas. Irmão, fica tranquilo, se a porta fechou, se fechou agora neste momento, fica tranquilo, o nosso Deus, Ele fecha a porta, e Ele também abre porta. O nosso socorro vem do Senhor, que fez os céus e que fez a terra. Glória ao nome de Jesus. E Ele continua dizendo: e a paz de Deus, e a paz de Deus, e a paz de Deus. Quando nós cumprimentamos os nossos irmãos, parece que é uma coisa tão normal, a paz do Senhor, a paz do Senhor. E nós somos abraçadores, nós pegamos na mão, nós beijamos,
Parece que é uma coisa simples e normal. Mas nestes momentos que nós estamos vivendo, de isolamento social, onde não dá para pegar na mão, não dá para abraçar, nós sentimos a falta daquele abraço, nós sentimos a falta de apertar a mão dos irmãos, mas é necessário nós passarmos este momento para valorizarmos a cada dia de estarmos na casa de Deus. Você que ia na igreja só de domingo, quando voltar agora a abrir a igreja novamente, você vai na segunda, na terça, na quarta, na quinta, no sábado, no domingo, você vai de manhã, vai na escola bíblica dominical, você que não dava o valor necessário, você vai voltar às práticas da oração na segunda-feira, de participar da escola bíblica dominical, de saudar o irmão com a paz do Senhor nosso Deus. E essa paz, ela tem um significado tão gostoso. Ela não é simplesmente uma paz. A paz, a paz, a paz do Senhor, a paz, irmão, a paz, querido, não. É a paz de Deus, que excede todo o entendimento. É um desejo que você está saudando o irmão, desejando a ele a paz do Senhor nosso Deus. A paz que excede todo entendimento. A paz que tira a depressão. E falar em depressão, eu quero ministrar nesta hora. Em nome de Jesus, toda depressão seja repreendida em nome de Jesus, toda síndrome do pânico seja repreendida, as lágrimas que venham à tona agora, o teu coração que estava angustiado, estava apertado, a tua mente, seja liberado pelo poder da palavra de Deus, que está sendo liberada sobre a tua vida, sobre a tua casa. Eu sou contra ti depressão, eu sou contra ti síndrome do pânico, que a graça de Deus, ela superabunde na tua casa e na tua família, no nome de Jesus Cristo. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os vossos corações, guardará a vossa alma. A paz de Deus que não dá para você explicar, essa paz que excede o entendimento, essa paz que faz você deitar e dormir tranquilamente. Se você já fazia dias que não estava dormindo, hoje você vai dormir. Hoje você vai ter um sono tranquilo, porque a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará o seu coração, guardará a sua alma em Cristo Jesus, entrará na tua casa, entrará no seu quarto e trará alegria para a sua alma, e você vai descansar o sono dos justos. Glória ao nome de Jesus. Bendito é Deus. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os vossos corações e os vossos sentimentos em Cristo Jesus. Quanto ao mais, irmãos, quanto ao mais, a Bíblia diz de tudo que se tem que guardar, guarda o teu coração, porque dele procede as saídas da vida. Guarda o teu coração, guarda a tua mente, guarda os teus sentimentos, guarda escondido, não deixe que ninguém agora interfira, entre, em nome de Jesus. Deus vai blindar os seus sentimentos, Deus vai blindar agora todas as intervenções malignas, todas as informações que está tirando a tua paz, que está deixando frenético a sociedade. Nós, Igreja de Deus, ministramos sobre a nação brasileira, nós ministramos, bendito é a nação, cujo Deus é o Senhor, e nós profetizamos que o Senhor Jesus Cristo é o Deus da nação brasileira, nós profetizamos que o Senhor Jesus Cristo, Ele é o Deus deste mundo, em que está em pânico e desespero, que a paz de Deus que excede todo entendimento, venha guardar os seus sentimentos em Cristo Jesus, para você não entrar em pânico, mas para você descansar. Solta o seu sorriso, solta o seu sentimento, tudo aquilo que estava preso agora libera, libera perdão, libera graça, libera presença. Kamano, amandarassé. Glória ao nome de Jesus, libera, abre o teu coração, abre a tua alma, abre o teu sentimento, e a paz de Deus que excede todo entendimento, guardará o teu coração, guardará os teus sentimentos. A paz de Deus, ela invade a tua casa, a paz de Deus invade o teu carro, a paz de Deus invade a tua família, a paz de Deus, ela invade agora, trazendo paz, que caia por terra todo inimigo de Deus, que caia por terra toda aflição, todo medo, toda seta do diabo, toda aflição, toda angústia, caia por terra no nome
nome de Jesus, que a graça de Deus, que superabunde na sua vida, a paz de Deus que excede todo entendimento, oh maravilha, oh glória ao nome de Jesus, bendito é o nome do Eterno, a Ele a glória, a Ele a honra, a Ele o louvor, bendito seja o nome do Eterno. Quando tudo está difícil, ei irmão, coloca um hino lá no seu aparelho, pega lá o seu celular, saia gritando no meio da casa, profetiza na cozinha, profetiza na sala, saia colocando as mãos com gesto de fé. Tudo que é por fé não é pecado, e o Eterno Deus Todo-Poderoso, Ele entra com providência na sua dispensa. Ah, Manduri Kanarasaya, Ele entra com providência na tua dispensa. Deus vai mandar socorro, Deus vai mandar socorro, Deus vai mandar ajuda, aleluia, o nosso socorro vem do Senhor, que fez os céus, que fez a terra, glória ao nome de Jesus. Não fique gastando o seu tempo para ficar pesquisando, ah, da onde que veio Covid-19, quais são as suas intervenções. Nós sabemos, irmãos, que todos os cuidados devem ser colocados em prática, o isolamento social, nós estamos obedecendo, mas nós não devemos de nos tornar agora doentes, e ficarmos pensando, dia e noite, minha casa, minha família, alguém vai ser pego, alguém vai ser tomado, ei, eu quero profetizar na tua casa, na tua família, em nome de Jesus, praga alguma chegará à tua tenda, porque Deus dará ordem a teu respeito, bendito é o nome de Jesus, tudo que é bom, tudo que é justo, tudo que é honesto, tudo que é de boa fama, nisto pensais, glória ao nome de Jesus, pensa na graça, oh, Amanurie, Kamala Santa, glória ao nome do Cordeiro, glória ao nome do Cordeiro de Deus. Tudo que é, quanto mais irmãos, tudo que é verdadeiro, tudo que é honesto, tudo que é amável, se há alguma virtude e se há algum louvor nisso, pensai. Que Deus guarde o teu sentimento, a tua alma. Que Deus, Ele venha trazer alegria, que este culto do Mademp Brasil, venha ser um divisor de águas na sua vida, que esse culto da Mademp Brasil, venha ser um divisor de águas no teu pensamento, no teu coração. Não entre nessa de ficar murmurando, não fique discutindo política, não fique discutindo economia, não fique discutindo com a sociedade quem está certo, quem está errado, não entre neste pânico, o teu plano, o teu compromisso é com o Eterno, vai chorar para Ele, fala para Ele, a sociedade clamando, a sociedade em loucura, uns dizem que o problema é de A, outros dizem que o problema é de B, outros querem arrumar a salvação para alguma coisa. A nossa salvação está em Deus, que fez os céus e que fez a terra, bendito é o nome de Jesus. Vamos adorar o nome de Jesus com alegria, vamos adorar, eu quero adorar junto com você nesta hora, porque eu quero deixar bem guardadinho no teu coração, na tua alma, aí para você não esquecer, não estejais inquietos por coisa alguma, não estejais inquietos por coisa alguma. Ei, registra isso aí, não estejais inquietos por coisa alguma, não estejais inquietos, antes confia no Senhor. Vamos adorar a Deus. Paulo Presa está aqui adorando a Deus conosco, glória a Jesus. Oh Deus Santo, Deus maravilhoso, Deus glorioso, Amatcherieve. Oh, Taburieme, a Carlaça, Alequito, Mamanturi, me passa, Emita Canarovi, Sepalo, Rime, passa, glória ao nome de Jesus. Alcança vidas nessa noite, Espírito. Oh, Santo. Seja renovado. Passa pelo vale. Louve a Deus. Acharei conforto. Amor, pois eu sei que és aquele que me guarda
céu eu descanso. Em teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu descanso. Glória, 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 glória. Em teus braços é maravilhoso, maravilhoso. Glória ao nome do Senhor. Seja alcançado pelo poder que existe na adoração essa noite, pelo poder que existe na palavra do Senhor. O seu amor perfeito, glória a Deus, sempre esteve usado em mim. E se eu passar pelo vale, darei conforto em teu amor, pois eu sei que és aquele que me guarda, me guarda. Teus braços é o meu descanso. Tu és Senhor. Teus braços é o meu descanso. Em teus braços é. Aleluia. Glória a Deus. Glória ao nome do Senhor. Aleluia. Glória ao nome de Jesus. Eu quero voltar com você aqui agora, para você se reconciliar com o Senhor nosso Deus. A igreja diz vem, o Espírito diz vem. E a palavra de Deus falou forte, forte no teu coração nesta noite. Eu vejo a mão de Deus alcançando a sua casa, alcançando a sua vida. E eu falo para você no nome de Jesus. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e tudo ele fará. Não importa a situação em que você está vivendo, não importa, nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas que andam segundo o Espírito. E o Eterno está te convidando hoje para lavar a tua alma, para perdoar e para te dar um abraço, colocar um anel novo nas suas mãos, uma sandália nova. Vai ter festa na tua casa, porque o filho estava distante e voltou para a casa do pai. Se você está ouvindo esta palavra, está participando deste culto e deseja aceitar a Jesus como teu Salvador, deixa aí um sinalzinho, deixa uma mensagem. Nós estaremos orando pela sua vida, para que o Eterno Deus Todo-Poderoso, ele entre na tua casa, na tua família, na tua vida, e faça uma transformação. Que Deus em Cristo continue te abençoando. Quero agradecer, Paulo Presa, por gentileza, Paulo. Vem aqui. É muito bom trabalhar com você, Paulo. Você é uma pessoa muito abençoada por Deus. Tem facilidade na comunicação. E as promessas de Deus na sua vida, elas são verdadeiras. O que você está começando agora é só o início de uma caminhada. Mas as bênçãos são recalcadas, sacudidas e transbordante. Que Deus continue te abençoando no nome de Jesus. Pastor, obrigado mesmo. Glória ao nome do Senhor Jesus. Pastor Denilson, canal de Deus para transmissão daquilo que Deus tinha para a sua vida na noite desse dia. Pode digitar aí se você foi tocado pelo Espírito Santo, você quer reconhecer Jesus como o único e suficiente Salvador da sua alma. Há uma oportunidade para você. Comenta, eu estou entregando a minha vida aqui em casa. Eu quero acreditar que o Espírito Santo está movendo na sua vida agora. Pode comentar. Comenta, deixa o seu comentário aí para a gente conhecer você. E para a gente tentar ter um acesso mais próximo com a sua vida. Porque eu acredito piamente que o seu coração foi alvo de uma promessa do Senhor nessa noite.
em nome de Jesus. Pode comentar aí onde você está, na sua casa, deixa o seu comentário. Você que está aceitando Jesus agora como o único Senhor e Salvador da sua... Quem pode dar um brado de glória a Deus aí, que nós temos uma alma para Jesus já. Já está pago a live. Glória ao nome do Jesus. É muito esforço ter uma grande estrutura por trás aqui nos bastidores, uma equipe que está desde manhã trabalhando. Oh, aleluia. Você não sabe às vezes o que acontece por trás das câmeras, mas tem aqui, tá o Leandro, tá o nosso Charles lá, tá o outro Leandro lá, tem dois Leandro aqui. O pessoal está desde manhã aqui, várias programações para que você seja alcançado. Eu quero agradecer a Deus por esta noite. Uma alma está aceitando Jesus agora, em nome de Jesus Cristo. Se você puder deixar o seu contato, tá bom? No inbox aqui, da onde você está agora escrevendo o seu comentário, deixa o seu contato lá para que a nossa equipe possa entrar em contato com você. E se houver uma igreja mais próxima da sua residência, você vai receber uma visita do povo assembleiano de Perus, cheio de Deus, com uma mensagem de esperança sempre para a tua vida, para que você possa se firmar naquilo que Deus tem para a tua história. Eu já libero uma palavra para a tua vida. Deus vai arrancar esse graveto que está perto de você, pessoas que são gravetos, e Deus vai tirar esses gravetos fora e vai colocar pessoas que têm raiz profunda, pessoas que são árvore, têm sombra e têm fruto para você, em nome de Jesus Cristo. Você vai se encostar em pessoas que são árvores, pessoas que têm maturidade na vida. Chega de graveto, chega de se encostar com pessoas onde você sempre cai com elas. É um novo tempo para a tua vida, e na noite desse dia você foi alcançado pelo plano da salvação do nosso Senhor Jesus. Deus abençoe ricamente a todos que ficaram com a gente até agora. 21 horas e 45 minutos aqui direto da nossa Catedral de Perus. Que você ficou com a gente até aqui agora. Obrigado por você que interagiu com a gente, tá bom? Por todos os pastores que estão em intercessão, por todas as lideranças. Pastor Flávio Pena, tamo junto. Pode contar com a gente. André ficou com a gente aqui. Glória a Deus. Vinícius, mais uma vez, gratidão a Deus pela vida de vocês. O pessoal do teclado aí, o nosso irmão... É Carrom que chama aí, né? Vinicião vai cantar mais um louvor para encerrar, amém? Deus abençoe o pastor Denilson mais uma vez. Gente, nos encontramos mais uma vez, se Jesus não voltar, semana que vem tem uma programação mais, muito mais abençoada para você ser edificado na sua fé nesse tempo de crise. Não esmureça, tá bom? Amanhã nós temos este jejum. Dizer aqui para o presidente Bolsonaro, tem um ministério chamado Perus, que entendeu a convocação que veio não do Senhor, mas que veio direto do coração de Deus em primeiro lugar. Deus precisa sempre de uma pessoa para convocar os demais. E nós iremos atender uma convocação primeiramente de Deus, segundo da sua pessoa, que é a autoridade constituída na nossa nação brasileira, e ter uma geração, ter uma juventude chamada AD Perus, uma DEMP Brasil, que está firmada num propósito amanhã de convocação nacional, para descer no joelho pelo clamor pela nossa nação brasileira. Nós cremos e vamos profetizar dias melhores, para que a nossa nação seja abençoada, a nossa terra brasileira, a nossa nação brasileira, ela é abençoada. Daqui é um celeiro para as nações, e amanhã muitas igrejas estarão firmadas nesse propósito, atendendo uma convocação do céu, para dobrarmos os nossos joelhos aonde nós estivermos, amém, levantar as mãos aos céus e declarar que a nossa nação brasileira pertence exclusivamente à pessoa bendita de Jesus Cristo sobre a face da terra. Deus abençoe a sua vida, uma boa noite, cada vez mais, você seja abençoado, em nome de Jesus, glória a Deus. Só mais um momento, quero convidar o pastor Denilson para dar a bênção apostólica aqui essa noite. Onde você estiver agora, receba em nome de Jesus. Graças a Deus. Coloque as suas mãos em símbolo de receber a palavra de Deus. Que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo, seja com a amada igreja, não apenas hoje, mas para todo sempre. Que o povo de Deus diga amém. Amém. Deus abençoe você. Vamos Deus lá, abençoe Vinícius. A sua casa. Vamos adorar. Deus abençoe a juventude. Uma boa noite a todos. Mais fundo, leva-me mais perto, onde eu te envolvo.
encontro no lugar secreto. Aos teus pés me rendo, pois a tua glória quero ver. Tudo que eu mais quero é te ver. Me envolva com tua glória e poder. Tua majestade é real. Tua voz eu vou em meu ser. Tudo que eu mais quero é te ver. Com tua glória e poder, tua majestade é real, tua voz ecoa em meu ser. Tudo que eu mais quero é te ver. Me envolva com tua glória e poder, tua majestade é real, tua voz ecoa em meu ser. Participar desta importante corrente de oração e jejum. Nós da Assembleia de Deus Ministério de Perus, com sede nacional em Perus, São Paulo, Brasil, e suas congregações em todos os estados que trabalhamos, considerando este momento tão delicado com a grave crise humanitária imposta pela pandemia Covid-19,
resolvemos continuar o propósito de oração com base em 2 Crônicas, capítulo 7, verso 14. E se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus e perdoarei os seus pecados e sararei a terra. Mais do que nunca, precisamos clamar a Deus. A Bíblia nos mostra algumas autoridades e nações que decretaram jejum para obter resposta e perdão de Deus, como o jejum de Daniel, o jejum de Esther, o jejum de Nínive e outros que alcançaram o favor de Deus diante de apertos extremos. Podemos sim orar e interceder por nós e pelo povo, por nossas autoridades, para que Deus repreenda esta enfermidade e esta calamidade. O espírito de sabotagem, de mentira, de discórdia, de confusão e de engano, claramente evidentes na mídia enganosa nesse país. Nós, pastores e todo o povo de Deus, somos os intercessores neste momento de aflição. Domingo pode ser consagrado ao Senhor pelo jejum e oração. Vamos descer na presença de Deus. Certamente a sua palavra se cumprirá a nosso favor, com nossos pecados perdoados e a nossa terra sarada, em nome de Jesus. Faça um propósito por sua casa, sua igreja, sua cidade, seu estado, sua nação, pelos profissionais de saúde e por todas as autoridades que estão sobre nós, constituídas por Deus. Deus abençoe, conto com a participação de todos, em nome de Jesus. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0 e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000 contra, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos.